Gente, eu tô com mais uma cliente especial aqui. E ela me contando que ela veio comprar até pro netinho hoje. Como é que a senhora chama? Ivalda. A dona Ivalda saiu de onde pra vir até Ultrafarma? Onde é que a senhora mora? A divisa Diadema. Menina, ABC! É longe, né? Não. Beijo pro povo do ABC, beijo pra tia Sônia de novo, que eu amo minha tia. Agora me conta uma coisa. Quanto tempo que a senhora conhece a Ultrafarma? Que você é lá da região, da divisa do ABC pra cá? Ah, já faz muito tempo. Mais ou menos? Uns 10 anos. Oxente, mais de 10 anos. Tô falando baiana agora. A senhora não é baiana, não, né? Porque diz que eu nem empolgo. Pernambucana. Mainha. Vem cá. Mais de 10 anos cliente da Ultrafarma. Como que a senhora descobriu a Ultrafarma? É porque eu trabalhei muitos anos aqui na Vila Mariana, né? Ah, tá explicado. Entrou, virou cliente e nunca mais parou. Porque com certeza a senhora já comparou os preços daqui com outras farmácias, né? Com certeza. E não tem comparação? Não tem. De jeito nenhum, não tem comparação. Ó, eu tenho um medicamento aqui, esse aqui. Com licença. Ó, pegar um só. Gente, em outra farmácia, ela ia pagar R$ 20,83 e aqui só R$ 13,34. É muita diferença, não é? Com certeza. Imagina a somatória disso aqui tudo. É muito economia no bolso, muita economia. Pois é. E a senhora que é dona de casa sabe que tem que economizar. Com certeza. Eita, nós. Aqui, me fala uma coisa, a senhora já pediu por telefone, eu sempre venho aqui até outra farma. Eu sempre venho. Aqui é bom demais, né? O povo gosta, vem, conversa, diverte. Ah, com certeza. E o seu Sidney, o senhor tem assistido a gente na TV, o seu Sidney, o Pernambuco ali, ó, meu câmera. É, sempre. Sempre, gatinha na TV. Aí, agora a senhora vai se ver lá, manda um beijo pro netinho da senhora. Vó, quantos anos tem o netinho? 7 anos. Como ele chama? Guilherme. 7 é um número bom, mas ultimamente eu tô com esse número bem na cabeça agora. Mas 7 é o número da sorte pra mim. Guilherme. Um beijo pra você, viu, meu querido? Olha que vó boa essa, né? Vem aqui comprar remedinho pra você. Olha, igualzinho minha avó, dona Carmen. Um beijo pra senhora. Agora eu vou dar o telefone aqui da Ultrafarma. Você que não pode vir até aqui. Anota aí. 0 operadora 11 5591-1466. Ou então, gente, pode pedir seu medicamento pela internet. A Ultrafarma entrega direitinho, com o mesmo desconto aqui da loja, tá? Ultrafarma.com.br. Beijo pro netinho, beijo pra galera, pro Guilherme, beijo pros clientes do Ultrafarma, beijo pra tia Sônia, pra vó Carmen. Olha, um beijão pra senhora, vai com Deus, viu? Manda beijo pra turma do ABC. E um bom desconto sempre da família Ultrafarma pra cliente especial, assim como a senhora. Obrigadão. Beijo pros pernambucanos também. Recife. É de Recife? É de Garanhuns. O quê? Garanhuns. Garanhuns. Fica quantos quilômetros de Recife? Ah, perto. São tudo perto. É tudo perto. Bom, é o sol, é o calor. Beijo, então. Vai com Deus.